a partir de agora, aqui na Brasil Atual, Colibri na Quarentena. Uma conversa com quem está envolvido em trabalhos de cultura e entretenimento em tempo de pandemia. Colibri na Quarentena, um momento para refletir e se reinventar na música, no teatro, no cinema e em todas as expressões de arte. Olá pessoal, no programa de hoje nós vamos falar com o cantor, compositor e ator Rubi, que completa 60 anos lançando seu quarto álbum solo, Nem Toda Pausa é Espera, o primeiro trabalho totalmente autoral a partir de poemas e textos de vários escritores e amigos. Uma conversa sobre sua história, desde Goiânia até São Paulo, passando por Recife, Brasília e Rio de Janeiro, a experiência no teatro e a emocionante participação nas turnês e shows da saudosa Elza Soares. Tudo online, em casa, ainda na quarentena. É um prazer começar mais um programa para apresentar para vocês todos um grande amigo, um grande músico, cantor, compositor, Rubi! Salve, Rubi! Rubi tem acompanhado aqui os programas todos aqui, desde, eu acho que, desde o tempo do Jornal dos Trabalhadores, Nossa, lá na exata. freguesia do Ó, que a gente fazia o Jornal dos Trabalhadores, a Sexta Musical, depois participou da Exatamente. Hora do Rango. Participou da Hora do Rango no estúdio, depois participou lá em Santo André, com o Kleber também participando na Hora do Rango, também, um especial que nós fomos em Santo André. Enfim, o Rubi é um querido Exatamente. que acompanha a gente aí da rádio esse tempo todo, né? E a gente também acompanha o trabalho do Rubi. E agora ele está lançando um trabalho novo, é isso que a gente vai falar hoje. Chama-se Nem Toda Pausa é Espera, que faz parte da música Respira, né? A última canção do álbum, são oito Exatamente. faixas. E aí, Rubi vai contar um pouquinho como é que é esse quarto álbum solo, né? Que a gente acompanha aqui a história toda do Rubi e todos os discos que ele lançou, acho que a gente falou na rádio e tocou na rádio. Agora é o quarto. Primeiro foi Rubi, 1998, depois Infinito Portátil, 2005, depois Paisagem Humana, 2007, e agora Nem Toda Pausa é Espera. Nesse 2022. Olha, o tempo passa, estamos aí firme com o Rubi. Bem-vindo, Rubi, mais uma vez. É um prazer falar com você, você sabe disso, né? Opa, um prazer imenso estar aqui com você também, Colibri. E assim, agradeço muito, espero que as pessoas também curtam aqui o nosso papo. Estou aqui para a gente prosear sobre música, sobre a vida, sobre o mundo e sobre o nosso Brasil querido também, que está precisando de Falar de muita tudo, de coisa, cultura e tudo né? mais. Mas o mais legal que eu acabei de ouvir o disco, que eu achei mais legal, é que você se baseou em muitos textos, né? Você pegou os textos e musicou. E esse, eu acho que é um trabalho autoral de ponta a ponta, se não me engano, é o primeiro, não sei, você vai me corrigir aí, que eu sei muito alguma coisa da sua carreira, mas não sei tudo. Esse é o primeiro disco autoral, totalmente autoral? É o primeiro álbum inteiramente autoral, assim, eu Ai, nunca que tinha legal. feito. Mas no meu primeiro disco, eu tenho uma canção com um poeta, parceria com um poeta irmão meu de Brasília, chamado Paulo Cauim, que inclusive faz a ponte do meu primeiro disco, e nesse disco agora também autoral, tem ele como poeta, como parceiro também no disco novo. Era a música Criatura, né? Se não me engano, é isso? O poema dele está na música Criatura e a música Mocambo No é um poema dele Ah, musicado tem um comigo. poema dele e ele tá, também Isso. participa, não? Exatamente. E qual foi do Isso. primeiro disco que o Paulo Cauim estava com você? Que música que É o foi? Rambo. O Rambo. Rambo, o Rambo, isso aí. E esse disco não tem mais, você já me falou, procurei saber por que que eu não tenho aqui o disco completo, porque você disse que não existe mais esse disco. De É, não existe materializado. 1998. Pois 1990. é. Mas aí foi quando começou a sua carreira, Rubi, ou você começou bem antes? Não, eu comecei muito antes. A gente estava há pouco falando sobre o Márcio Faraco. Vou Exato. voltar um pouquinho, não sei se devo falar ou não, mas eu vou Fala e falar um fica à pouquinho. vontade, aqui é a sua casa, né? Você Sabe, sabe. a gente estava falando sobre o Márcio Faraco e eu me lembro de você falando e falando tão carinhosamente dele. Eu me lembro que eu conheci Márcio Faraco em Brasília. Cássia Eller cantava as músicas de Márcio É Faraco. verdade, ele falou E isso. eram interpretações maravilhosas para as canções, sabe? Assim, dava uma dimensão para a canção maravilhosa. E eram músicas lindas e dá vontade de ouvir isso novamente, sabe? De que isso chegue para a gente, né? Da mesma forma e com a força com que vinha pela Cássia, sabe?
porque são canções muito poderosas. O Márcio Farapka é um compositor maravilhoso, além de Está ter aquela morando voz hoje tão na França, deliciosa. né? Está mais isolado na França. Até provoquei ele para ele voltar para o Brasil, acho que, quem sabe. Mas não para vir, como ele está numa vida, né, uma vida bem caminhada lá, já consolidada, né? Difícil voltar para o Brasil. Mas pelo É menos para vir verdade. tocar aqui e se apresentar. Então, tudo Pois começou em é. Brasília há muito tempo. Você vai dizer quando, não? Ou faz Começou tempo? na década de 80, isso. Vamos pegar leve, 80. Começou na década de 80. Engraçado, porque eu, quando comecei fazendo as minhas apresentações pela cidade, eu compunha. E gostava de cantar as minhas composições, mas as minhas composições eram muito estranhas, porque eu brincava muito com a poesia. E através desse meu amigo Paulo Cauim, que é meu irmão, esse poeta que está no meu disco, eu mergulhei numa poesia, na poesia concreta, de uma maneira muito profunda, assim, através inclusive da poesia dele. Ele tem uma poesia muito potente e uma poesia que refletia para mim muito da minha realidade, do meu pensamento também, né? E então eu gostava de compor com a poesia dele. E a poesia dele não era uma poesia com a métrica redonda, Entendi. sabe? Então eu gostava de brincar com. A minha melodia também tinha o contraponto com essa quebra de métrica, sabe? Eu também, Então, a uma minha coisa, canção também. uma letra difícil de musicar, né? Porque tem uma complexidade aí da métrica que você falou, né? É isso? Mas engraçado, exatamente. Mas isso foi. Eu vivi um período mergulhado nisso, que eu gostava muito de fazer, e era uma delícia para mim. Mas, ao mesmo tempo, também existia um universo musical do qual eu precisava também mergulhar, até mesmo para viver, né? Para pagar conta. Claro. Eu morava com os meus pais, mas tinha as minhas despesas também, né? Então, o que aconteceu é que eu mergulhei na noite. Então, eu montava bandas e fazia shows. Eu montava um show e apresentava nas casas de Brasília. Tanto que, na mesma época, a Cássia Eller fazia a mesma coisa. Então, a gente tinha shows particulares, shows específicos de cada um, né? E nesses shows, a gente cantava um repertório, por exemplo, de não de autores novos, mas de referências muito fortes para a gente, né? Eu, por exemplo, cantava Marina, Gilberto Gil, Caetano, né? Que isso era muito de uma época da gente, né? Década de 80. Então, eram artistas que nos fomentavam muito. Então, Cássia Eller, por exemplo, tinha um contato, uma relação muito profunda com a vanguarda paulista. Então, a Cássia foi uma ponte para a vanguarda paulista chegar em Brasília, assim, sabe? De uma maneira muito forte. Cássia cantava Itamar, Arrigo, de uma maneira muito visceral e muito bonita. Isso, sabe, muito remotamente. Eu via e já levava para, sabe, ela ouvia em São Paulo, bebia da fonte. Isso já, né, ao mesmo tempo também ouvia um trabalho gravado, vinil, e já botava isso no repertório dela. A Cássia tinha não sei nem que palavra usar. Essa propriedade de trazer as canções para um universo muito particular dela, sabe? Assim, isso era uma inspiração muito Ela fez profunda isso de ter. muito, né? Eu acho que um dos discos mais legais também que ela conseguiu fazer isso em todo o repertório é naquele acústico da MTV, né? Que ela consegue Pois fazer. é. É um disco clássico aquilo lá. Quer dizer, ela fez Exatamente. discos de estúdio, vários e tal, mas aquele eu acho que ela se entrega mais, né? Com todo o repertório que ela escolheu e tudo mais, né? Mas essa cena aí em Exatamente. Brasília, que você está dentro dela, não era uma cena rock and roll, Brasília? Anos 80, rock and roll, né? Ou não? Tinha rock and roll. Era o rock and roll, mas tinha um lado que da música que povoava também assim. Eu peguei, na realidade, eu fui seminarista durante um tempo da minha vida, né? Bela história, bela história. Então, eu voltei para Brasília. No, deixa eu ver, 80. Quando Elis Regina faleceu, quando eu redigi a 80. passagem, 82, eu Exato. estava no seminário. Eu ouvi É essa mesmo? notícia, eu estava no seminário, estava em Pernambuco. E eu me lembro disso. Então, eu saí, acho que um ano, 2 anos depois, eu saí, um ano e meio depois, eu saí do seminário.
E foi uma transformação muito grande na minha vida, porque eu saí já com uma clareza de que eu precisava fazer arte. Porque eu Olha. já fazia isso antes, eu já gostava disso antes. No seminário eu já fazia isso também. Gostava de tocar, de cantar, de fazer teatro dentro do seminário. Porque eu já tinha terminado o curso básico, sabe? Eu já tinha feito. Então eu não tinha que. Eu já ia fazer faculdade. Então quando eu entrei, eu tive uma experiência diferente, porque eu entrei e vivi uma experiência de vida comunitária durante um período. E não entrei direto para um curso, porque eu já podia entrar direto para um curso superior. E eu só fui entrar num curso superior um ano depois de que eu tinha entrado. Primeiro passei um período de experiência de vida comum com outros seminaristas também que estudavam. E aí fui, um ano depois é que eu fui para um curso de filosofia, num Instituto de Você Teologia de estudou Recife. estudou teologia, obviamente. Mas isso eu comecei, foi tudo começo. E aí, nesse mesmo processo, eu descobri, eu falei, não é aqui que eu tenho que estar, não. E eu, assim, óbvio, eu tive ajuda, porque tinha esse lugar onde a gente estudava, era um lugar muito legal, e tinha uma psicóloga que acompanhava o processo de todo Mas mundo. E a gente. seminário não é em Brasília, você está em outro. Você está Pernambuco, em Recife. Recife, você está em Recife. Recife. Eu passei essa experiência de vida comunitária foi no interior, foi em Camocim de São Félix, e essa experiência seguinte, do ano seguinte, foi em Recife mesmo, estudando no Instituto de Teologia de Recife. E aí, nesse processo de estudo lá, a gente tinha uma parte meio psicológica disso tudo também, né? A gente tinha um acompanhamento, e se a gente quisesse e quisesse avançar nisso, né? E eu fiz esse mergulho, e nesse mergulho eu descobri que falei, olha, eu acho que não é por aqui. E tomei a decisão de sair e falei, é na arte mesmo, eu já sabia. Assim, quando eu saí, eu sabia o que eu ia fazer. Saí, aí fui fazer curso de. Cheguei em Brasília e fui fazer curso de teatro. Fiz um curso de teatro amador em 84, no SESC de Brasília. E aí fiz um curso de teatro. Desse curso de teatro, eu fui para a faculdade de teatro. Mas E nesse você processo. nasceu em Brasília, só para identificar Não. aqui, não. Você não nasceu em Eu Brasília. nasci em Goiânia, Em Goiânia. mas eu não fui criado lá. Eu fui para Brasília, eu nasci em 62. Eu fui para Brasília 63 para 64, Certo. durante inclusive o golpe militar, né? E então a minha criação toda foi em Brasília. Eu não tenho relação da minha criação, do meu processo de vida em Goiânia, nenhum, assim. Só de ir visitar uma avó postiça que a gente tinha lá, mas não tinha uma relação de criação e de crescimento numa cidade, sabe? Aí Foi você fez o Brasília. primeiro grau todo, depois, quando você foi para o segundo grau, você já foi para o seminário, aí Eu fui para o foi fazer seminário, exatamente. teologia, e depois você volta para Brasília. É isso, mais ou Aí menos, eu a história? voltei para Brasília, exatamente. Volto para Brasília e no que eu volto para Brasília fui fazer curso de teatro, fui procurar o que eu queria, teatro. E nesse processo do curso de teatro eu encontrei um amigo, chama Neto Costa, que eu adoro, que é meu amigo querido, que a gente se encontrava muito fora do processo do curso de teatro. Eu fui criando laços, né? Só que eu morava na cidade satélite de Taguatinga, que não vou dizer que é periferia, mas é a borda da cidade. E o curso era na capital ali, não vou dizer capital, no plano piloto, como a gente chama lá. E aí, então eu tinha que sair dessa cidade que eu estava, que era Taguatinga, e ir para fazer o curso no plano piloto. E aí eu fui criando laços com essas pessoas, com amigos novos. Então eu ficava muito. Às vezes dormia na casa de amigos. E aí a gente começou a tocar. Eu gostava de tocar, cantar. E isso foi aparecendo aos poucos. Esse meu amigo Neto me provocava muito, que eu tinha que fazer alguma coisa. A gente montou uma banda para cantar uns rock assim, descompromissado. Fizemos shows numa festa que tinha lá, que era a Festa dos Estados. Montamos essa banda, chamava-se Ovelha Negra.
E eu era o cantor. Bom nome, bom nome. Inspirado em Rita Lee ou não tinha nada a ver com aquilo? Não te... Como não ser inspirado em Rita Lee? Era a música tema da banda. Que legal. Aí perdemos o Padre Rubi. O Padre Rubi não rolou, então. Não Nossa, o deu. padre passou Como é longe, que ia assim, passou chamar bem tal, o longe. padre? Já sei, se você... Eu não sei. Eu não Mas o sei. seu nome, Eu você ia... sei. O Rubi você adotou depois, né? Como é que foi Eu o primeiro? adotei. O Rubi foi o seguinte: esse meu amigo, que eu estou te contando agora, o Neto, me apresentou um irmão dele, chamado Mário Ribeiro. O Mário é um poeta maravilhoso, maravilhoso, impecável, impecável. E eu, quando conheci, fiquei encantado pelo Mário. Assim. E a poesia dele era uma potência para mim, porque era um. Tinha uma diferença na poesia dele que eu não consigo explicar o que era, mas eu gostava muito, me identificava profundamente com a poesia dele. E nesse processo de identificação, eu comecei a compor com as poesias dele também. Eu já compunha com a Então poesia de um isso outro amigo. que está no seu disco mais recente não chega a ser uma novidade, ao contrário, né? Não é uma novidade. Porque antes dele, por exemplo, já tinha o Paulo Cauim. Sim. Que inclusive o Paulo Cauim é da mesma cidade que eu, que é de Taguatinga também, né? Que é do núcleo onde eu fui fomentado junto ali, onde a gente se criou, né? Se gerou, se gestou juntos ali. Esse encontro com o Mário abriu um leque de possibilidades para mim, tanto que foi tão maluco que foi aí que surgiu o nome Rubi. Eu, quando comecei a cantar, na banda Ovelha Negra era o Wilton, que é o meu nome de batismo. Seria o Padre Wilton, então. O Padre Wilton, olha isso. Tô imaginando só, tô imaginando, hein? Aquela história daquele filme, se o cara não fizesse isso, o que poderia ter feito? Então, sabe, os caminhos que levam aqueles filmes de ficção, cara, né? Então, Padre Wilton, que beleza. Mas fala aí, como é que foi? E aí, eu, quando conheci o Mário, eu comecei a compor com as poesias dele, e isso virou uma coisa em mim, assim. Eu gostei muito da poesia dele. Hoje eu não lembro de quase nada, de Olha, nenhuma das músicas, nem praticamente. gravou nada, não tinha nada, Devo ter cassete. umas fitas cassete, que eu vou ter que resgatar. Mas, e aí o que acontece? Eu queria me. Falei, eu preciso. Eles começaram a me instigar que eu tinha que fazer um show com as músicas. E aí, eu fui preparar para fazer o show, o que aconteceu? Eu disse o seguinte para mim: nossa, eu queria que fosse uma persona para fazer esse show. Eu queria criar o ser que vai para o palco para fazer isso, sabe assim? Eu não queria que. Eu queria não distanciar, obviamente, porque é a mesma coisa, mas ter. Eu queria. Não sei como Que fosse um explicar isso. personagem, como você é do teatro, você queria uma persona, um personagem que fosse mais ou E que menos ao por aí. mesmo tempo isso me carregasse, isso me representasse, né? Entendi. E ao mesmo tempo eu falei, eu não quero usar o meu nome de batismo, porque eu queria criar Uma marca até, talvez. uma persona mesmo para Uma estar ali, uma persona, é. persona para aquele ambiente que é o palco cantando. E quem me deu esse nome foi o poeta Mário Ribeiro, Ah, o que legal. irmão do Neto, que é meu amigo querido, foi ele que me deu o nome. E eu perguntei para ele sobre isso, e aí eu li um poema, e através do poema ele sugeriu o nome que estava no poema. Rubi. Legal. É. Então sai Hilton e entra Rubi oficialmente. Isso aí nós estamos falando que ano? 85 foi quando eu fiz o meu primeiro Opa! show cantando minhas músicas. Aí. Que eu cantei essas músicas que eu compus com ele. Era um show que eu cantava muita coisa, assim, praticamente quase essas coisas todas, e cantava alguma coisa ou outra do Cauim já no meu repertório também, que depois se intensificou mais também as canções do Cauim. Então, agora esse disco novo, que é uma retomada de tudo que você gosta de fazer.
né, Rubi? É pegar poemas e transformá-los em canções. É isso, né? Tô Pois falando é. certo? É por aí, uma Não, você está retomada. certíssimo, você está certíssimo. Retomando tudo isso. Então É o vamos começar reencontro mesmo. o reencontro, né? Então vamos ouvir do disco Nem Toda Pausa Espera, né? Duas primeiras músicas que a gente vai. Você vai falar um pouquinho e a gente vai Tá. ouvir aqui. Harmonia Secreta do Caos. Você vai falar de quem que é, e não lugar. Então, fale dessas duas para a gente ouvir agora. Diga lá. Vamos lá? Olha, A Harmonia Secreta do Caos é um poema de minha amiga Renata Pimentel, pernambucana, que eu amo, e que eu vi passando por um post no Facebook. Aí eu guardei esse post separado. Eu tenho uma pastinha que eu guardo umas coisas que eu gosto. Eu guardei numa pastinha separado, que eu gostei muito do poema. Ficou na minha cabeça. E aí, durante a pandemia, eu fui nessa pastinha e achei o poema. E foi assim que a música veio. E aí eu Legal. vi o poema e me encantei pelo poema de novo e fiquei com o poema. E a música veio de uma maneira muito espontânea. Não teve uma. Eu não me programei para fazer a música. Foi uma coisa que. Eu guardei o poema para um instante. O instante chegou e se deu. É mais isso, sabe? Legal. Nesse isolamento, muita gente foi atrás das pastinhas, assim, né? Porque a gente estava Pois é, isolado, a gente ficava procurando na pastinha de música, de filme, de fotos, de Oh, você está poemas, dizendo exatamente, você de textos, né? entendeu tudo, exatamente. É, Eu uma forma. também. É, um jeito da gente lidar com essa questão que a gente teve que viver, Para a né? saúde mental, obviamente, Para a né? Isso é saúde mental. claro, perfeitamente. Você tem que pesquisar, achar as coisas que estão aí guardadas e agora você fez muito bem, transformou em música, né? Isso que é mais É. legal. A mesma coisa foi com o Não Lugar. O meu produtor, que é o Flávio Alves, meu querido amigo, irmão Flávio Alves, da Sete Sóis Produções, né? Que, aliás, foi a Sete Sóis que produziu esse disco. É bom lembrar. É bom lembrar. Ah, essa canção, como é que é o nome? Não Lugar, Não, né? não lugar. Desculpa. Não Lugar. É um post do Flávio. Ele escreveu um post. Eu musiquei o post dele. Não era um Muito bom. poema. Ele escreveu o que ele estava Era pensando ali. um texto, um post mesmo, um texto. Era um post mesmo, assim, do Instagram. Eu li o post, gostei e botei nessa mesma pasta. E aconteceu exatamente a mesma coisa. Em algum momento, eu gosto sempre de ir lá visitar essa pasta. Não, E aí. eu vou olhar a sua pasta um dia lá para ver o que tem lá. Deve ter umas coisas. E foi assim, né? Também a música veio da mesma forma, Entendi. né? Nesse mesmo universo aí, nesse mesmo bojo. E aí você foi criando em cima disso. Poxa, foi uma coisa proveitosa. Nesse isolamento você trabalhou bem, né? Então vamos ouvir, né? Vamos Depois a gente ouvir? segue. Vamos. Vamos ouvir. Oba! Harmonia Então vamos. Secreta do Caos, Renata Pimentel, Rubi sempre. Isso. E não lugar, Flávio Alves, Rubi. E tem Oba. o Estevan Sinkovits, depois você vai falar dele, dos sons. Depois Do eu seu... preciso falar desse moço, porque esse moço é danado. É Esse danado. moço é Grande som. especial. Então vamos rodar agora essas duas canções. Roda! Se a gente para por um segundo, desconecta do contrato social de animal supostamente racional. E a gente lembra que no fundo de tudo a gente é só respiro. E o pulmão suspira de um contentamento sem igual. E a gente lembra que só precisa mesmo. E a gente lembra que só precisa mesmo. E a gente lembra que só precisa mesmo é de água, serenidade, leveza e ar. Água, serenidade, leveza e ar.
serenidade, leveza e ar. Água, serenidade, leveza e ar. Água, serenidade, leveza e ar. Água, serenidade, leveza. Sangrando, ainda que sofrendo, ainda que ninguém te ouça ou compreenda, aprenda, aprenda a desaprender, a desapegar. Aqui é um não lugar, ser é não estar. Aprender a desapegar, aqui é um não lugar, ser é não estar. Pra somente então permanecer. Ainda que sangrando, ainda que sofrendo, ainda aprenda, aprenda a desaprender, a desapegar. Aqui é um não lugar, ser é não estar. Aprenda a desaprender, a desapegar. Aqui é um não lugar, ser é não. Aprenda a desapegar. Aqui é um não lugar, ser é não estar. Aprenda a desaprender, a desapegar. A desapegar, aqui é um não lugar.
Estamos de volta com o Rubi, estamos falando aqui um pouco da vida dele e desse trabalho novo, né? O Nem Toda Pausa é Espera, porque ele está retomando as canções a partir de textos, a partir de poesias, o que tiver ali na pasta dele, ele transforma em música. Notícia de jornal, hein? Tem jeito. Ué, vamos falar. Verdade. Não é, Rubi? Não é notícia verdade. De jornal, né? É matéria-prima. Matéria-prima. Quantos não tem os letristas aí que fizeram, né, em notícia, claro, de... Não, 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 não. Já tem vários. Caetano musicou trechos de livros, trechos longos. Caetano musicou trechos, exato, de livros inteiros. Perfeitamente. Né? Pois é. O John Lennon, né? I read the news today, oh boy. Pronto. Ele estava lendo o jornal. Aí ele conta a história de um acidente e tal, né? A Day in the Life, clássico. E outros brasileiros que, né, tem notícias de jornal, tem até samba, né? Sobre tem, isso. Aqui. Não é? Tem, você sabe melhor que eu, várias coisas. Né? É isso que você está fazendo. Bem legal o trabalho. E aí, Rubi, você então, a gente está aproveitando, contando um pouco da sua história, né? E quando você vem para São Paulo, tem um momento que você vem para São Paulo, que ano que foi isso que aconteceu? Que você estava lá em Brasília, na cena, 85, produzindo já, cantando, né? Caça-Ela também. Eu terminando. Fazia meu curso, durante esse período, eu fazia meu curso de teatro. De teatro você nunca abandonou, né? Eu nunca abandonei. É outra paixão, né? Além da música. E aí, fazendo teatro, você se apresentou, fez peças e nesse período de estudo fazia. Durante o período, a faculdade que eu estudei, uma faculdade inclusive que anda passando por dificuldades imensas, é um prédio que foi construído de uma maneira muito interessante, porque uma atriz muito, muito conhecida e poderosa no universo do teatro no Brasil, que é a Dulcina de Moraes, sim, saiu do Rio de Janeiro e foi para Brasília fundar uma faculdade. Ela fundou uma faculdade de teatro. Olha. Entendeu? Ela fundou uma faculdade, foi a primeira faculdade de teatro. E assim, e foi uma coisa impressionante, a força dessa mulher, dela ter deixado todo o trabalho que ela já vinha desenvolvendo com companhia e tudo, ir para Brasília e fundar uma faculdade. Ela fundou essa faculdade, e essa faculdade tem um significado e um sentido muito grande de muito, para muitos artistas que hoje povoam a cena, não só de Brasília, como também de outros universos aí, de cinema, né? E são pessoas muito importantes na cena cultural de Brasília e que passaram por essa faculdade que eu estudei. E durante o processo que eu estudava nessa faculdade foi que eu comecei a cantar na cidade. Porque era uma forma também, inclusive, de ajudar, porque meus pais me ajudaram a pagar minha faculdade durante um período, mas quando eu comecei a cantar também, a minha grana era para pagar, bancar minha faculdade, porque não era uma faculdade, não era uma faculdade pública. Pública. Ainda não tinha o curso de teatro na UNB de Brasília, né? Então, eu entrei numa faculdade particular de teatro. Então, então tinha que ralar. Fazer os shows na noite. Aí você ia tocar na night, pegava uma grana, pagava a faculdade e se virava. E pagava a faculdade e me virava, exatamente. E na night você cantava o quê? Coisas suas ou tinha que fazer covers, essas coisas? Não, eu não cantava as minhas coisas. Quando eu comecei a cantar na noite, porque essa coisa da composição, ela antecede o momento em que eu começo a ser mais ativo na cidade musicalmente. Uhum. Quando eu começo a entrar, mergulhar mais no universo musical da cidade, é quando eu começo a cantar as canções assim, do momento, sabe? Quando eu pego as minhas referências, como te falei, Caetano, Gilberto Gil, Marina, e outras tantas referências, que inclusive a Cássia Eller era uma fonte grande de referências, ela bebia de muitas fontes, ela jorrava isso constantemente nos shows que ela fazia. Isso, inclusive a Cássia é quem sabe, que eu acho que torna bastante conhecido a cena da vanguarda paulista. Ela leva muito dos compositores da vanguarda paulista para a noite de Brasília. Isso é tão poderoso lá. Importante, né? Esse movimento que ela fez. E aí você cantava de tudo à noite e nos lugares mais inusitados, ou você pode revelar aqui ou não? Não, tinha uns passos interessantes. Tinha algumas casas que funcionavam com shows
e que tinha uma estrutura mínima. Tinha um lugar, por exemplo, que era, durante o dia, era um entreposto natural, um restaurante chamado Bom Demais, da nossa amiga Cristina Roberto, onde eu cantava uma noite, a Cássia Eller cantava numa outra noite, sabe? Tinha sempre, para cada lugar, sempre tinham ali datas, e a gente estava sempre correndo nos lugares que aconteciam pela cidade. Um outro lugar também conhecido na cidade era o Feitiço Mineiro, que ainda, eu não sei se ainda continua ou se ainda dura mais tempo na cidade. Outro lugar também era o Gates Pub, que era um pubzinho, mas tinha um palco e um puta som legal. Então, as bandas que estavam circulando pela cidade tocavam lá. E algumas pessoas também, artistas que vinham de fora, também tocavam nesses espaços, que eram uns espaços que tinham música ao vivo rolando também, né? E hoje a Além de gente shows. Além de shows vai. em teatros, isso eu costumava fazer show em teatro, eu gostava muito de fazer show em teatro. Então, isso, a partir da programação da Fundação Cultural de Brasília, eu me inseri em vários programas e em vários projetos, onde eu tive a oportunidade de circular pela cidade satélite, sabe? Com show. Então, eu, de alguma maneira, eu estava sempre inserido nesse mundo musical e teatral da cidade, mais musical depois de um certo tempo do que no teatro, porque a música E me no teatro, tomou, né? eu sei. Agora, no teatro, o que que você gostou de ter feito e que você ainda faz, ainda que você procura fazer ainda quando tem oportunidade? Eu sei que a carreira de cantor sobrepujou, né, a carreira do ator, mas o que que você gosta de um teatro que você chegou a fazer ou você gostaria de fazer ainda? Olha, que eu gosto de fazer. E que eu já fiz e eu gosto de fazer, tem um espetáculo que um grande autor e diretor, dramaturgo lá de Brasília, chamado Ricardo Torres, que mora no Rio de Janeiro hoje, ele escreveu um texto para mim, ele escreveu um texto para eu interpretar. Ai, legal. E ele dedicou esse texto a mim, né? Na realidade, é um texto dedicado a mim, né? Um texto chamado Negro Anjo Azul. Inspirado no filme O Anjo Azul, de Marlene Dietrich, Olha, que legal. e ele, inspirado nisso, ele montou um espetáculo com a mesma espinha dorsal, mas contando uma história um pouco diferenciada ali, e contando sobre o momento da ditadura militar. Mas só que tinha uma história, tinha um romance no meio do espetáculo. E era um espetáculo em homenagem aos 30 anos do filme Negro Anjo Azul e uma homenagem à Elis Regina, Olha. porque o repertório todo eram canções interpretadas pela Elis Regina. E foi um espetáculo lindo, porque era um espetáculo que eu fazia essa personagem, que podia ser um travesti, uma trans, podia ser uma drag, era uma personagem, um híbrido, chamada Rosa, e ela era a estrela de um cabaré, e eu era essa estrela desse cabaré, cantando todas as noites. E era um espetáculo que era um elenco enorme, lindo, um elenco maravilhoso, e eu era a cantora desse cabaré, cantando ao som de um piano. Cantando Você esse fala com repertório. entusiasmo, mas ainda não rolou esse espetáculo. Vai, você está Não, entusiasmado. ele Aconteceu, aconteceu. aconteceu. Eu estou te contando porque ele aconteceu, era Não, não, estou exatamente imaginando que isso. você quer fazer ainda de novo o espetáculo, é isso? Se eu entendi bem. E você já teve. Olha, Então, é isso que eu eu. não, eu estou te contando isso, não sei se eu estou te falando, talvez eu tenha dado uma ênfase grande, mas a ideia não é ruim, Não, não, é a ótimo, ideia André, porque é maravilhosa. quando você falou, eu falei assim, eu acho que é uma coisa que ele chegou a esboçar, não sei se fez e acabou fazendo. Não, você chegou a fazer mesmo. Não, o espetáculo aconteceu e era de uma. Assim, era uma produção impecável. Todo o figurino, inclusive, era do dramaturgo também. Ele é um figurinista impecável, assim. Ele é um diretor e figurinista, além de escrever maravilhosamente bem, ainda tem isso que agrega ao trabalho dele. O espetáculo era uma coisa linda. Eu acho até vou tentar resgatar umas fotos que devo ter guardado desse espetáculo. Ao lembrar dele, agora me deu uma boa. E Você sempre quando está que me foi? trazendo essa memória. Mas é bom. E quando que foi isso aí? Quando que foi? Que ano que Década foi? de 80, final da Década de 80. década de 80, Mas já no Rio, já no Rio. Não, de no Rio. 80 para 90. Hã? No Rio, ainda no Rio de Janeiro? Não. Não, porque foi o seguinte,
Eu tranquei minha faculdade, fazia faculdade, tranquei a faculdade e fui trabalhar com Oswaldo Montenegro no Rio de Janeiro. É, e que estamos chegando ao Oswaldo Neto, exatamente. Então, eu tranquei minha faculdade em 87, eu tranquei, foi 87, eu já nem lembro mais, vou fazer confusão agora, eu acho que foi 87. E eu só consegui voltar 2 anos depois, para terminar a faculdade, porque eu fiquei com o Oswaldo durante um tempo. O espetáculo rolou, a gente viajou, viemos para São Paulo, fomos para Goiânia, fomos para Brasília, fizemos temporada no Rio de Janeiro, né? E foi um espetáculo que eu fiz um teste. Assim, eu fiz um teste e eu sempre gostei de musical, né? Fiz um É teste, muito legal, passei no teste. musical muito legal. E aí passei no teste e eu gostava do tipo de musical que o Oswaldo fazia, porque tinha uma não. Ele é muito, muito, sabe muito bem o que quer, mas tinha um lugar estético que parecia uma não formalidade, que aquilo me seduzia profundamente. Mas aquela não formalidade era ensaiada exaustivamente, aquilo nunca foi gratuito. Ele sabia exatamente o que ele queria, É que mas nem um aquilo, improviso, quando. né? Um improviso do jazzista, que o cara ensaia a exaustão, né? Aquela velha história. Exatamente. Então, quando o cara, quando aquilo expõe, aquilo aparece, é Como é legal. impressionante como E aí você você vê, como ficou no Rio um acontece. tempo. Aí você tá no Rio esse momento aí. Aí fiquei um tempo no Rio, trabalhei esse tempo no Rio. Aí, quando terminei o trabalho com o Oswaldo, voltei correndo para Brasília, porque eu falei: preciso terminar minha faculdade. Porque, Não. inclusive, eu perdi minha turma. Claro, Eu você. perdi minha turma de Você faculdade, porque abandonou eu. a sua turma, para falar a verdade. Aí o que aconteceu? Mas sabe o que a minha turma fez para mim? Minha turma foi uma querida, assim. Minha turma me incluiu. Eu voltei para Brasília, porque acabou o trabalho, eu voltei, eles estavam se formando. A minha turma me incluiu na formatura. Ah, que legal. Bom. Fizeram a mesma toga, a mesma roupa para mim, porque eles fizeram figurino, a mesma roupa para mim. Eu participei do ritual inteiro, porque eu tinha que formar com ele. Só que você ainda tinha alguns anos para fazer, dois pelo menos, Aí é eu isso? fiz 2 anos, aí eu fiz Ah, mais, tá eu fiz certo. um ano e meio, fiz um ano e meio e finalizei, assim. E eu estudei com essa atriz que eu estou te falando, que fundou a faculdade. Eu estudei com a Dulcina de Moraes. Dulcina de Ela Moraes, foi minha Dulcina. professora. Ela foi minha professora na época. Que legal. Muito legal. E aí você veio para São Paulo? Era o próximo capítulo que você vai falar, Aí o porque próximo capítulo. nós vamos ouvir mais do. O papo tá bom, nós estamos contando esta sua vida, Rubi. Olha que legal, contando Meu a história do pai. padre Hilton. O padre Hilton, tá pensando? Muita coisa ia rolar, né? É, vamos ouvir então Ocupar o Centro e Reversa. Reversa. Isso, reversa. Reversa. Então fala um pouquinho dessas duas para a gente ouvir. Falei. Ocupar o Centro é uma canção que eu já cantava, só esse poema. Amontoa à toa e tanto que tudo tende a ocupar o centro, enquanto eu tento destombar do canto. Eu já cantava essa canção, já fiz até show, toquei ela em show mesmo. E durante a pandemia, aliás, deixa eu falar desse poeta. Bob Bach é um poeta incrível, um menino incrível. Quem me apresentou ele foi a Foquinha, minha parceira de banda Mirim. E depois a gente pode até falar sobre isso, mas a Foquinha me apresentou o Bob Bach, ela me emprestou uns livros do Bob. E eu comecei a ler a poesia dele, me perdi completamente, assim. Da mesma forma como eu fiquei completamente encantado e seduzido pela poesia do Gero Camilo, eu me seduzi, me deixei seduzir completamente pela poesia desse menino. É uma poesia tão. Eu não consigo explicar. Tem duas canções no disco. E aí, voltando ao tema da música Ocupar o Centro, falando do Bob Bach, eu já tinha feito essa canção com esse poema. Aí, durante a pandemia, eu peguei a canção e comecei a tocar. Tocar, tocar, porque era o que me restava durante a pandemia. Eu comecei a tocar, e tocava bastante durante o dia. E um dia eu li um outro poema do Bob que parecia que eles se juntavam. Só que, ao mesmo tempo, eu só entendi que eles se juntavam depois que eu fiz uma música com cada um.
antes de perceber que eles se juntavam, eu já tinha feito uma música com um deles, depois, durante a pandemia, fiz um outro. E aí, um dia, eu estava tocando uma e percebi, nossa, mas a outra música pode juntar, entrar nessa. Você Então, eu percebeu juntei uma. a conexão entre elas. É, eu Perfeito. estou falando meio confusamente aqui, Não, mas é não, não, exatamente isso que tá você claro, falou. tá claro. Viajando aqui. Mas foi tão engraçado que num dia eu estava tocando a música e percebi que a outra entrava nela. Sim. E aí eu fiz só isso, eu peguei e juntei as duas músicas. E que virou Ocupar o Centro. Beleza. E a outra música, o Reversa. Reversa, o Reversa é a mesma coisa que aconteceu com o Flávio Alves. Eu um dia vasculhando, passando, né, pelo Instagram, tem algumas pessoas que eu sigo, que eu admiro e tal. Então essas que eu sigo geralmente costumam aparecer coisas para eu ver, né, de vez em quando assim. Nem porque eu tô marcado, mas porque aparecem para mim ali, algoritmo, né? E um dia fuçando o Facebook, olhando, apareceu um post de uma artista que eu admiro e que eu não tinha contato nenhum, assim, direto. É, só uma admiração. Tinha um post dela, também era um post, não era um poema. O post me mexeu tanto comigo que eu joguei lá na pastinha, foi a mesma coisa. E aí, uma hora eu fui lá na pasta de novo olhando para as coisas que tinham, que tinham de significado para mim, porque se eu guardei, por que que eu guardei? Porque de vez em quando eu vou e faço faxina, né? E nas faxinas, às vezes você vai e descobre coisas também, né? E aí Olha lá. eu vi o post dela e foi tão forte que a música veio sem eu pensar muito. Sem eu ter que maturar a ideia. Parece que a ideia veio de uma vez, sabe? Assim, eu senti a ideia como um todo. E peguei o violãozinho e consegui tocar sem precisar pensar. Isso para mim foi muito doido, assim, de ser orgânico, sabe? De tocar os acordes e eles fazerem sentido, né? Assim. E a melodia via a partir disso, sabe? A melodia pro post via a partir disso. Tô falando demais, né? Não, você não falou o nome dela, eu só esqueci de falar o nome dela. Ai, perdão! O nome dela é Laura Vrona. Olá, Rafa. Legal. Laura Vrona, e a Laura também tem um trabalho lindo, que é bom que de repente vocês procurem por aí, que daqui a pouco ela aparece com coisa nova. E o Laura dela é o Laura diferente, né? Que é escrito com W, é isso? Laura com W? Ou Ela geralmente assina. foi uma licença poética dela, Laura É com uma W. licença poética dela, que ela escrevia Laura para algumas coisas, mas ela assina como artista Laura com U mesmo, e o Vrona, o W é o do Vrona, que ela usa às vezes para Ah, colocar no Laura. É isso. junta perfeitamente. Nossa, vê, os artistas são cheios de histórias, né? É isso aí. Então vamos ouvir Ocupar o Centro e na sequência Reversa. Roda! Amontou à toa e tanto que tudo tende a ocupar o centro enquanto eu tento destombar do
escolho e disse: como sempre onde estou eu? Como se existisse o eixo do centro de tudo que existe. E esse eixo colidisse com o centro onde estou eu. Amontou à toa e tanto que tudo tende a ocupar o centro. Eu me viro do avesso.
e assim me reconheço, e assim me reconheço. Eu me viro do avesso, eu renasço, eu morro. Eu renasço, eu morro, eu me viro do avesso, e assim. Você está ouvindo Colibri na Quarentena. Estamos de volta com o querido Rubi. Rubi, que estava falando aqui no último capítulo, que ele estava voltou para Brasília para se formar na faculdade, né, de artes da Fundação Brasileira de Teatro. Não é isso que chama? Isso faculdade, mesmo. Faculdade do Cina de Moraes. Do Cina de Moraes, lá de Brasília. Os colegas dele puseram ele na formatura, mas ele ainda tinha 2 anos para fazer, ele concluiu. E aí quando você vem para São Paulo? Quero que você chegue logo em São Paulo, mas não chegou ainda. Eu terminei a faculdade, continuei cantando mais um tempo, assim ainda, mas eu senti uma necessidade muito grande de expandir, de ver outras coisas, de outras possibilidades, né? Como eu já tinha vivido um tempo no Rio, quando eu pensava em sair de Brasília, eu pensava em São Paulo. Uhum. Então eu vim visitar São Paulo antes, mas eu já conheci São Paulo, que eu passei com o Oswaldo Montenegro por aqui também, antes, né? Só para que eu marquei os espetáculos Aldeia dos Ventos e Maiã, é isso? São os dois espetáculos. O Maiã foi aqui já em São Paulo, quando eu cheguei em São Paulo que eu fiz. E mas depois o tem Aldeia o Brasil Outros, outro. Brasil Outros 500, que é a ópera pop que você fez, né? Do texto do Milô, não é isso? Com músicas Exatamente. Do Toquinho e do Paulo César Pinheiro. Paulo César Pinheiro. E arranjos do Wagner Tiso, também você fez. Aí você chega em São Paulo quando? Em 92, mais ou menos? 92. Eu chego aqui com 30 anos de idade, bem novinho, né? Você fica entregando a tua idade, depois é tudo bem, pô. Que é isso, pô. Então, 92... Não tem... Não aí sofro, você já, não. Aí você vai para o teatro ou vai para a música aqui em São Paulo, quando você chega? Vai para o teatro? Nossa, minha vida aqui vira um lelê aqui quando eu chego, porque eu chego Imagina. E viver em São Paulo é uma loucura. E para quem chega, né, você tem que se virar com o que você pode e com o que você tem à frente, em princípio. Uhum. Eu cheguei e eu não tinha estrutura de vida nenhuma aqui, eu tinha que criar uma estrutura de vida, e uma forma de estrutura de vida foi trabalhar na Turma da Mônica. Eu trabalhei durante muitos anos na Turma da Mônica. Eu trabalhei, inclusive, na inauguração do Parque da Mônica. Você não sabia dessa história aí, curioso. Pois é. E o que você fazia lá na Turma da Mônica? Eu nunca sei se posso ou devo dizer, mas eu era um conta, dos personagens. Você está contando tudo aqui agora. Hoje você está abrindo o seu coração, como nunca fazia. E aí, o que você fazia? Conta aí. Eu fazia um dos personagens.
É. Eu fazia um dos personagens. Eu viajei muitos lugares do Brasil, fiz programas de televisão como um dos personagens da Turma da Mônica. Você não vai falar qual o personagem? Vamos deixar em suspenso, é isso? Eu acho que era o Cascão, acho que era o Cascão, acho que era o Cascão. Vou chutar. Sacanagem, não sei. Eu ia chutar qualquer um aí da Mônica, pode ser, né? Enfim. Pense, pense. Tá bom, vamos pensar, vamos deixar isso. Bom, mas você botava, você tinha que botar caracterizado, tudo isso? Fazia tudo, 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 tudo. Vamos, Eu Rubi, isso trabalhava, a aí é gente uma bala. trabalhava bastante. Aquilo lá deve ser uma barra, aquele negócio, hein? Ou não? Ou A era. Você, gente. conta aí. Não, é porque, assim, ao mesmo tempo é isso, você vai se acostumando, né? E era um trabalho. E foi um trabalho que me sustentou durante um bom tempo aqui. Ué, ué, ué. E Digno, né? Como fez. outro, como outro, muito digno, claro. Foi, fiz, conheci muitas pessoas através dos contatos que eu tive lá também. Tenho muitos amigos que são, né, e que fizeram, participaram desse processo de trabalho junto comigo também. Então, assim, eu só tenho a agradecer, porque me deu estrutura e capacidade de me estabelecer na cidade, sabe? Isso para mim foi muito Importante. importante, né? E ser acolhido, inclusive, fui contratado primeiro pela Maurício de Souza, Sim. que era a empresa que produziu todo o processo, né? Mas trabalhei também para uma outra empresa, que foi a empresa que criou o Parque da Mônica, né? Que tinha a chancela da Maurício de Souza, mas foi uma empresa quem criou Era o aquele parque, no né? shopping aqui, Eldorado, é isso, Rubi? Exatamente. Tô Trabalhei lembrando. ali durante muitos anos ali. Então, acho que eu levei meus filhos e encontrei com você sem saber, pô. Com certeza, com certeza você. E você ainda pediu autógrafo para mim. Você entrou na casinha e pediu autógrafo para o seu filho. É claro. Ele vai. Agora já estou chegando. O que que é o? Já estou descobrindo o que que é o personagem. Daqui a pouco. E tinha e tinha e tinha e era um tinha espetáculo de teatro também. Tinha apresentações além de Sim, eu tudo tinha isso. apresentações diárias, a gente tinha uma cota de apresentações diárias também. Então, Então era legal, isso. pô, uma experiência curiosa, né? Você não Mas vai isso me falar o deu sustento. personagem até o fim do programa, você não vai falar. A gente pensa sobre isso daqui a pouco. Até revelações do Padre Hilton, tô sabendo do Turma da Mônica, tô achando o máximo. Essas revelações do Rubi, nunca dantes, nunca dantes. Pois é, menino. Pois é, só você para fazer isso comigo, né? Você Mas que é e um descarado assim que me faz ficar descarado também igual. Bom, e a parte da Mônica? Sustentou com a Turma da Mônica, segurou a onda, legal. E aí, quando é que você começa a fazer as coisas que você curtia mesmo, de música, já mais com mais receita, com mais um dinheirinho aí para poder fazer o som que você queria? Eu ainda morando aqui em São Paulo, eu escapava daqui de vez em quando e ia para Brasília fazer show. Claro. É, já morando aqui. Inclusive, em Brasília existia um projeto chamado Temporadas Populares, que foi um projeto criado pelo PT, assim, um projeto popular, quer dizer, pelo PT não, um projeto popular que tinha e que multiplicava muita coisa pela cidade culturalmente, sabe? Como uma virada cultural aqui, eram temporadas populares lá. Só que isso lá durava mais tempo, assim, né? E se espalhava pelas cidades satélites também. E eu, de vez em quando, ia para Brasília, fugia daqui um pouquinho, fazia um show lá. E numa dessas idas, eu conheci Chico César, conheci Simone Sou. Foi dessa maneira, conheci Tata Fernandes, que foi, inclusive, a ponte para eu chegar no Chico César, no Zé Cabaleiro, né? Quando eu conheci Simone Sou, eu me lembro disso. Ela falou que quando eu chegasse, que eu já estava morando aqui, né? Ela falou: quando você for gravar o seu disco, me avisa, eu quero fazer alguma coisa no seu disco. Me lembro exatamente disso, Simone Sou me dizendo isso. E aí, quando eu decidi, assim, mesmo nesse processo todo, eu me mantive muito conectado com Brasília, com a cidade. E aí, tanto que o meu projeto meu primeiro disco foi de um projeto escrito para a Lei Rouanet, né? E que foi um projeto que era um projeto grande, mas que a gente não conseguiu captar. O projeto estava finalizando, estava acabando o prazo do projeto,
Um amigo resolveu, falou: olha, a gente vai conseguir o que for necessário para fazer, nem que seja para gravar, depois a gente resolve o que faz. E aí esse amigo decidiu fazer essa loucura. Eu já estava morando aqui. Ele conseguiu uma grana e eu tinha muita vontade, olha isso, nessa época eu já ouvia uns discos que eu gostava muito aqui em São Paulo, que era o disco da Rita Ribeiro Rita e o Ribeiro. disco do Hoje Kleber Albuquerque. Benedito, né? Hoje Rita Hoje Benedito. Rita Benedito, é. Isso, então eu ouvia muito o disco da Rita e o disco do Kleber. Grande E Kleber, seu aquele parceiro. 17, 7, 7, 7, aquele 17, que tem um monte de 7 lá, Sim. que é o primeiro disco dele. Eu amo esse disco, eu acho que esse disco para mim é um primor. E aí eu ouvia muito esse disco e eu falei: nossa, eu quero esse produtor. Aí quando eu vi que era o Mário Manga, do Prêmio Editando Breck, que eu conhecia as músicas, que a Cássia cantava, que eu ouvia no vinil, falei: eu quero, é. Aí eu cheguei aqui em São Paulo, comecei a ver shows, né? Porque mesmo trabalhando na Turma da Mônica, eu ia ver show, ver espetáculo. Então eu circulava um pouco pela cidade e via essas pessoas também, né? Então eu ia querendo cada vez mais isso. Então, quando foi decidir para fazer esse disco, o meu amigo que estava fazendo a produção disse: procura o Mário Manga, vamos propor para ele. A gente propôs, a gente tinha pouco dinheiro, propôs, o Mário Manga, tão pouco dinheiro que tinha. E ainda ofereceu: eu dou mais uma música, eu faço o arranjo para mais uma música, construo também para mais, deixo mais uma música pronta, então eu te dou uma música de presente. Ainda dei uma música de presente para gente. Que legal. E aí eu Mário é fiz uma esse figura. primeiro disco em 98. Isso, que tem a produção musical e os arranjos do Mário Manga. E tem música do Chico Exatamente. César, do Luiz Gonzaga, do Zé Cabaleiro, do Barnabé, do Carlos Careca, do Celso Sim e teu amigo Kleber Albuquerque, não é? Que está nessa. Exatamente. Já estava aí, que já E estava quem toda. fez a ponte, inclusive, para eu chegar no Kleber foi o Mário Manga. Porque eu Claro. falei: eu gosto do disco dele, quero conhecer ele, você me apresenta, ele me apresentou, fez a ponte. Aí começa a discografia do Rubi, né? Começa a discografia, Exatamente. esses primeiros discos, depois tem o Infinito Portátil, Paisagem Humana, que você apresentou aqui na rádio com a gente, esses dois discos, né? E agora a gente está retomando, né, o mais novo trabalho, que é esse trabalho que nem toda pausa é Espera. espera. Porque está na música Respira, depois você vai falar dessa música final. É a última, né, que está no disco. É Agora, a última do depois, disco. você não ficou só nessa do seu trabalho individual, você fez muita coisa. Você participou do Prêmio Visa também, não foi, Rubi? E Exatamente. fez vários projetos em conjunto com outros, encontros de nova safra da MPB e tal. Muita coisa você foi fazendo, né? Independente do seu trabalho solo. Você participou de vários. Fala um pouquinho de alguns projetos que você participou, musicais aí. Aí você saiu da Turma da Mônica depois do disco, né? Ou não? Não, não, durante um Continuou? tempo eu ainda fiquei. Você tem uma ideia, durante toda a gravação do disco, eu trabalhava com o Mário Manga de madrugada. Então eu chegava no Olha. estúdio dele no final da tarde, para início da noite, quando eu saía do trabalho, e a gente ia pela noite, pegava um pedaço da madrugada. A gente trabalhava assim. Cara, dureza, Foi um hein? processo bem gostoso, mas era gostoso, eu me diverti. Depois de uma jornada inteira de trabalho, aí é porque gosta muito do que faz, né? Só E essa aí, explicação. mas é, e era super divertido também, eu gostava muito. E aí, na realidade, eu ainda fiquei mais um tempo na Turma da Mônica, depois que eu lancei esse disco, eu me lembro que Selmar ouviu esse disco e viu esse show. Selmar fez uma coisa bem maluca, porque ela gostou muito do show. E a gente começou a se conhecer, assim, mas ela foi tudo muito rápido. Selmar me inscreveu. A irmã dela estava montando um projeto para levar para a China. A Olha. irmã dela morava lá, na China. E a Selmar ouviu o meu disco, viu o meu show e me indicou para a irmã dela. Falou: olha, eu acho que podia ser interessante, eu gosto do trabalho dele. Ela estava nem me conhecendo, ela nem sabia direito. Mas ela gostou do que ela viu e me indicou, mandou o meu disco para a irmã. A irmã resolveu que podia ser eu, que ela
ela recebeu alguns discos e falou, olha, vamos fazer com ele. Seu mãe insistiu que fosse comigo. E aí foi que eu comecei a me aproximar da Seu Mar mais. E aí a gente foi para Hong Kong juntos, na passagem de 2000 para 2001. Daquela do bug do milênio, lembra que deu aquela confusão? Todo mundo ficava preocupado, bug do milênio. De 2000 para 2001, a gente estava fazendo um show na passagem do ano em Hong Kong, eu e Seu Mar. Muito louco, hein? E aí, por que eu cheguei nisso agora? Vamos voltar. Você está falando dos contatos todos, os encontros, as coisas que você foi fazendo. E o disco que me levou para isso. Partir daí, eu abriram fui fazendo portas, contato né? com... Abriram portas. A Seu Mar que fez a ponte para chegar ao Gero Camilo. Ela, inclusive, enquanto nós estávamos em Hong Kong, ela falou, olha, meu amigo ganhou um prêmio, acabou de ganhar um prêmio lá no Festival de Cinema de Brasília, com o filme Bicho de Sete Cabeças, olha isso. Eu quero muito que você conheça ele. Ela falava, e canta também, né? Ele foi na rádio lá cantar também, adoro ele. Pois é, também adoro, meu irmãozinho. E aí, isso foi um dos projetos que eu fui cantar com a Seu Mar lá, então a gente montou, era uma banda única para tocar comigo e tocar com ela, e era um evento de coisas brasileiras, de arte, de cultura brasileira, para uma empresa, uma grande empresa lá. E a gente ficou um mês fazendo isso. Uhum. E aí, isso de 2000 para 2001. Nossa, minha vida mudou. Nossa, tanta coisa aconteceu. Legal, pô. Aí depois você já vai se preparando, que vai sair depois o Infinito Portal. Você já tem contato com o Gero Camilo, que inclusive escreveu nesse disco aqui que eu estava lendo. Exatamente. Aí o meu encontro com o Gero, esse encontro para mim é uma potência na minha vida. Eu comecei, voltei a compor de novo com o Gero Camilo. Legal. Eu não compunha mais desde lá de mais novo. Que eu gostava de compor, eu não estava compondo, não compunha mais. Eu só interpretava. É, porque o primeiro disco é de intérprete só, né? O primeiro disco, 98. E com a chegada do Gero Camilo, eu voltei a compor. E essa chegada do Gero, assim, me acordou nesse lugar, tanto que me trouxe também a coisa muito forte com a palavra, como eu sempre tive uma conexão muito forte com a palavra, desde o começo do meu trabalho, sabe? Do meu início de carreira, né? E o Gero reacendeu isso de novo em mim, que foi legal. Que eu tive isso aceso com o Mário Ribeiro e com o Paulo Cauim, e isso foi reacendido pelo Gero Camilo, com a palavra, com a poesia, com a prosa dele. Mergulhei profundamente, tanto que eu montei um espetáculo inteiro com coisa só dele, É legal. E aí muitos outros projetos, né, que eu falei do festival também, o Aí veio Visa. Infinito Portátil foi uma loucura, porque eu gravei o Infinito Portátil. E logo em seguida eu fui classificado para o prêmio Visa. Então o Infinito Portátil ele apareceu no meio do prêmio Visa. Então eu não podia lançar o Infinito Portátil de imediato, porque eu estava fazendo o prêmio Visa. Tinha que ser inédito, né? Exatamente. E aí, quando eu comecei a fazer o prêmio Visa, veio o prêmio da Petrobras, que eu ganhei a Petrobras para fazer o Paisagem Humana. Foi tudo de uma vez só. Que bacana, pô. É legal, as coisas foram acontecendo, né? Legal. Foram acontecendo. E aí a gente foi tirando o sumo disso, né? Do que veio. Se está vindo junto, vamos aproveitar e tirar o sumo. Aí a gente segurou o Paisagem, lançou o Infinito Portátil. Que foi gravado com Fegato, Santo André e... E aí a gente segurou um pouco o Paisagem Humana, que a gente tinha que fazer porque a gente tinha ganhado o prêmio, o edital da Petrobras. E aí a gente lançou o Infinito, né? E logo em seguida veio o Paisagem. A gente demorou mais um tempinho e lançou o Paisagem em 2007. Beleza. Então, já estamos contando toda a discografia. Vamos voltar para o disco, né? Nem toda pausa é espera. Na sequência, agora a gente vai ouvir Pequeno Sol e Criatura. Fala um pouquinho dessas duas aí.
Eita! É. Pequeno Sol é uma historinha boa. Eu, quando li, comecei a ler os livros do Walter Hugo, eu não li todos, e não li muitos, mas li alguns. Eu fiquei muito encantado com a escrita dele. E a gente foi para Portugal com a Elsa, e ele ama a Elsa. E ele me viu no show da Elsa e falou de mim, assim, por ter me visto ali no palco. Ficou feliz de ter me visto, escreveu sobre a minha figura no palco de um jeito muito bonito. Fiquei muito emocionado. Eu estou contando isso de um jeito tão estranho, né? Não, não, tudo bem. Fica à vontade. É porque eu estou emocionado, eu não sei falar dessas coisas, eu fico achando que parece que eu não quero ficar me. Não, porque quando a gente, antes de começar, vou explicar aqui para quem está nos acompanhando aqui. Antes de começar a entrevista, certamente eu falei da participação do Rubi com shows da Elza Soares, né? E aí eu me lembro, quando ela foi embora, eu ia ligar para você falar um pouquinho dela. Mas eu falei, acho que o Rubi está tão emocionado, tão, né, que vai ser difícil ele não chorar, né? Então, eu falei, deixa eu poupar um pouco o Rubi. Estava com vontade de ligar para você. Mas aí eu falei, deixa eu poupar o Rubi. A gente fez uma homenagem bonita aqui, falamos com o Rômulo Frois, né? E outras figuras falando da Elsa, dando um outro lado da Elsa, as coisas, né? Da composição, da música e tal. Mas eu sei da. Quando você fala dela, você já. Você viu que você falou no presente, não sei se você reparou. Você não falou no passado, você falou no presente, É, eu não consigo. É estranho, mas é isso. né? É. Bom, Mas. fala então do Pequeno Sol, vamos retomar, porque aí depois você E fala aí da Elsa. eu aproveitei que estava em Portugal, comprei os livros lá, né? Alguns que eu tinha, trouxe um de presente para uma amiga, trouxe dois outros livros de lá, depois comprei um aqui. E aí, num deles, O Filho de Mil Homens, não sei, agora eu estou tão emocionado que posso até estar errando os nomes, tá? É um livro dele, vai. Um livro dele, Pronto. que tem um conto Walter Hugo chamado. Mãe, escritor português, só para deixar claro. Tem um dos contos, agora eu já não consigo, estou tão emocionado que eu não vou conseguir lembrar nem o nome do conto. Que tem um personagem chamado Saburo. E é um personagem de uma poesia, de uma beleza. Eu li o conto e me emocionei com o conto de um jeito, sabe? E eu gosto de quando dos meus livros eu vou sublinhando a lápis assim algumas coisas e sublinhei umas coisas desse texto, desse conto. Fui sublinhando. E aí terminei de ler o conto, eu voltei para ver o que eu tinha sublinhado. E eu gostei do que eu tinha sublinhado. E o que eu tinha sublinhado é o que eu musiquei. Olha que legal. Frases, são versos do texto. Soltas no meio do texto, que você foi E aí pensando. eu juntei elas, Ah, porque que elas. legal. É como se. Porque é engraçado, é uma sensação. É uma música que eu fiz pensando na personagem do conto. Se você tiver a oportunidade, depois veja esse conto. Eu não vou lembrar o nome do conto agora. Mas é desse O Filho de Mil Homens. Eu fiquei muito. Muito emocionado com o conto e com a história, a maneira dele contar. Como ele conta e como a escrita dele, como a prosa dele de um jeito, é uma poesia tão leve como enquanto poesia, ao mesmo tempo quando precisa ser firme, é firme, mas é com poesia, sabe? E eu me identifiquei tanto, isso que eu estou te falando, eu acho que eu abri alguma coisa em mim para uma escuta maior com a palavra. Eu estava muito
acostumado com a proximidade do Gero na minha vida, e isso me criou um lugar muito cômodo em mim, de uma certa maneira, da linguagem e do lugar, da palavra. Porque tudo que o Gero escrevia, eu me via. E muitas coisas eu via ele escrever perto de mim. Então, eu via ele no impulso. E muitas coisas eu escrevia enquanto ele falava. Uhum. Coisas dele, né? Assim, que eu me encantava e escrevendo. Nossa, eu estou falando isso. Não, isso aí é o pequeno sol, então. Com o Walter Hugo, exatamente isso. Com o Walter Hugo aconteceu isso. Eu peguei a prosa dele e verti em poesia e fiz a canção. Legal, é isso aí. E o Criatura, como é que é? Com o Flávio Alves, fala um pouquinho. Criatura, um dia eu ia fazer um show no dia 20 de novembro de 2019, no TUSP, no Teatro TUSP. E aí, era um show que eu estava falando, olha, eu preciso recomeçar, eu preciso abrir um espaço, um espectro para mim, pegar meu violão e ir. Eu falei isso para o Flávio, preciso... Aí fiz um show que era um show que, inclusive, tinha essa questão da negritude muito forte para mim, né? De maneira delicada, não era uma coisa tão assintosa, mas estava ali presente, de maneira muito clara. E aí eu fiz esse show, e nesse show eu conversei com o Flávio, assim, sobre um nome para o show, e a gente conversando, e falei para ele um pouco das minhas impressões, de como era para mim o canto, das minhas impressões. E de que, o que significava para mim fazer esse show. E aí o Flávio escreveu esse poema no camarim. Legal. E ele escreveu esse poema para mim e me deu de presente. Foi assim que aconteceu. Tanto que esse poema ele nasceu antes da pandemia. É? Ele é de antes da pandemia. E aí ele me deu de presente o poema e um dia eu fiz a música, assim. Fui indo. Achei um lugar dentro do poema que significava para mim, sabe? Ele foi muito estranho, porque ao mesmo tempo que era um poema que me provocava, ele me causava estranhamento o tempo todo. E quando eu fiz a música no disco também, ele continuou me provocando e causando estranhamento. Até eu absorver, demorou para eu absorver. Enquanto música e enquanto gravação também. Então vamos ouvir na sequência então, Pequeno Sol, com o texto do Walter Hugo Mãe, a música do Rubi, e Criatura do Flávio, o texto do Flávio Alves com a música do Rubi, essas duas canções nas faixas 5 e 6 do mais recente trabalho, que é Nem Toda Pausa é Espera. Roda! Carrega uma lanterna na mão, pequeno sol individual, quase íntimo. Anda a cantar canções de embalar as flores, a oferecer nada mais além da delicadeza das evidências. Nada mais além da delicadeza das evidências da esperança. Anda catando pormenores na pouca luz pra se inteirar do sossego. Thank you.
destino. Carrega uma lanterna na mão, pequeno sol individual, quase íntimo. Anda a cantar canções de embalar as flores, a oferecer nada mais além da delicadeza, das evidências. Nada mais além da delicadeza, das evidências, na esperança. Anda catando pormenores na pouca luz, pra se inteirar do sossego, luzindo um pouco mais na solidão. Criatura do eu, tecendo tessituras, luzindo o breu. Garganta de Shiva, fogo de Prometeu, miríade sonantes, inefável. Viver ao léu, melhor viver à margem, selvagem, sem lei. Melhor viver à margem, selvagem, sem lei. Voz, algoz de todo mar. Quebranto da quebrada, unguento de Medeia, canta pra Xangô e pra Maitreya. Quebranto da quebrada, unguento de Medeia, canta pra Xangô e pra Maitreya. Movimento pelas paredes internas da minha garganta.
Tem um oceano que te aguarda quando canto. Tem um tapete amarelo e um canto aqui dentro que te aguarda. Há um navio no porto que nos aguarda quando canto. Há um anjo no teto que bate as asas de cartolina quando canto. Quando canto, meu canto corta tanto que choro por dentro. Estamos de volta com o Rubi. Já falamos aqui da história dele rapidamente, né? Em vários. Parece um Netflix aqui, o documentário contando, né? Falamos dos discos e tal, né? Das participações, das amizades, dos amigos todos que você criou. Agora, eu queria saber como é que foi. A gente acabou falando da Elza, né? Como é que foi você foi cantar com a Elza? Como é que surgiu isso? Porque é uma história curiosa. Você já me contou, mas as pessoas, né? Como é que foi? Acabou você se encontrando com a Elza? Como é que surgiu esse encontro com a Elza? A vida traz uns presentes para a gente que às vezes a gente se surpreende, né? Foi uma coisa... O meu amigo Celso, sim, meu parceiro, meu irmão querido, que eu amo, que inclusive está no meu primeiro disco também, né? E está no Infinito Portátil, que é o meu segundo disco. Meu amigo Celso Sim compôs uma canção que entrou para o álbum A Mulher do Fim do Mundo. E o Celso Sim trabalhou junto com o Guilherme Kastrup durante a produção do disco. Do disco. Todas as bases gravadas ali das vozes para a Elza, para o processo, né, esse processo todo de criação, o Celso Sim teve muito junto com o Guilherme Kastrup. E uma canção dele entrou para o álbum, que é a Benedita. Benedita. E aí, quando o disco estava se preparando para ser lançado, inclusive no Auditório Ibirapuera, o Celso Sim, durante o processo, ele também estava ensaiando um espetáculo, se não me falha a memória, com a Regina Braga. E a data de lançamento do disco da Elza mudou e chocou com a data do espetáculo do Celso, com a estreia do espetáculo do Celso, Regina, com a Regina. Com a Regina. E aí ficou-se tentando achar quem... O Guilherme Castro para a gente, não, vamos achar uma forma, vamos achar um jeito, vamos pensar quem pode ser. O Guilherme Castro me sugeriu, e eu fui encontrar com ele, ele me mostrou a música. A princípio, eu fiquei meio chocado de sentir que talvez eu não conseguisse fazer aquilo que a música pedia. Sentia dificuldade, eu ouvi a música e falei, eu não sei, Gui, se eu consigo dar conta disso, assim, porque é difícil. É um lugar diferente para mim, eu até falei para ele. Não, você consegue, não sei o quê, e aí ele... Vamos, decidi. Fui para casa... Matutei aquilo na minha cabeça e falei, nossa, é com a Elza, não sei se eu não quero fazer uma... E aí foi, fiz a apresentação, porque daí o Celso não podia, eu fui, fiz a estreia, eram 2 dias no Auditório Ibirapuera. 2 ou 4 dias, eu já não me lembro mais. E aí, depois disso, o clima ali, a relação minha com a Elza também entrou num lugar muito especial, sabe? De encontro, foi muito, para mim foi muito potente, eu sinto isso. Para mim foi um encontro que radicalizou o artista em mim, sabe assim? Me trouxe um lugar muito diferente para mim. E esse encontro foi potente para mim, eu sei o quanto foi para ela também, eu percebia o amor vindo dela. Legal. Sabe? Isso eu percebia. E aí, a partir disso, ela decidiu que queria que eu ficasse na turnê com ela. Ela pediu isso. Mas quantas músicas eram a princípio, assim, no show? Você ia cantar quantas? Uma ou duas? Eu cantava duas? Uma música. Uma música e dançava uma. E fazia uma performance. Era só isso. Uhum. Mas eu cantava uma música e fazia performance uma performance da Benedita dentro de uma outra música. Que era o Malandro. Eu dançava o Malandro para ela. E cantava Benedita. Eu acabava de cantar Benedita e virava o Malandro. E aí esse Malandro, ela botava no colo, enxugava o suor, contava a história.
Legal demais. Era uma cena, era uma cena. É, eu sei. Eu tô falando para as pessoas lembrarem e quem está nos ouvindo. Calma. É duro, eu sei. É que eu falo, eu tenho muita saudade dela, assim, do convívio. E aí vocês ficaram direto. Eu quero contar isso com a beleza que é, porque era bonito de fazer. Mas era bonito. Quem viu, era muito lindo mesmo essa tua participação. E aí você foi para os shows do mundo afora, você seguiu com ela direto, em todos. Ela exigiu que você estivesse em todos, é isso? Foi isso mesmo que aconteceu? Exatamente, foi o que aconteceu. E aí, é engraçado, porque pensar nisso, eu lembro da música da Selmar que eu gravei, não permita, Deus, que eu morra sem ter visto a terra toda. A Elza me levou para rodar nessa roda de conhecer. Você foi para o mundo todo. Eu conheci muitos lugares com ela. Ela me levou para lugares que eu não imaginava que eu fosse conhecer. Quanto tempo você ficou rodando assim nesse show com a Elza? Uns 4 anos. 4 anos, aí, né? Pouco, 4 anos e pouco, Foi muito, muito profundo, muita coisa aconteceu. Também foram momentos muito profundos para mim, de conhecimento, de entendimento, né, de maturidade. Errei em alguns momentos, tive dificuldades em outros, mas eu sempre estava inteiro, eu sempre estive lá para fazer inteiro, sabe? Isso para mim é muito importante, que eu acho que é o aprendizado que o teatro dá para a gente é esse lugar. Esteja presente, né? Esteja inteiro, presente, né? E quando ela foi, muita gente falou da vida dela, mas esse projeto, pelo menos, valorizaram, né? Esse momento da vida dela nessa turnê da Mulher do Fim do Mundo. E também o Deus é Mulher, você também participou do Deus é Mulher? Também, eu participei do Deus é Mulher também. Então. Eu participei, inclusive, do processo de gravação das vozes guia para ela, inclusive, que legal. Do disco, né? Junto com o Guilherme Castro. Não, é uma experiência incrível, né? Com essa mulher, que é uma mulher do fim do mundo. Nossa. Mesmo. E foi até o fim, né? Como diz a música lá, né? Que ela ia cantar até o fim. Foi o que aconteceu, né? Até o fim. Exatamente. Até o último espetáculo, ela foi firme e forte, né? É uma grande história, né, da música brasileira. A Elza Soares, a gente... Aí sempre eu falo para a turma da nova geração que está começando para se espelhar na história da Elza, né? Porque é uma pessoa que sofreu tanto na vida e sempre foi firme, foi tocando e foi... E não desistiu em momento algum, né? Mesmo com todos os baques, né? E uma das coisas que aconteceu comigo nesse processo, Libri, acho importante dizer, o meu canto amadureci, se isso pode se dizer, né? Meu canto amadureceu com ela. Eu descobri coisas no meu canto que era ouvindo ela. Você tem uma ideia? Esse espetáculo que eu fazia, que eu cantava uma música e dançava uma música, eu assistia o espetáculo inteiro, todo da coxia, até a hora de eu entrar. Então, quando eu entrava, eu queria estar o mais conectado possível com ela. Uhum. Né? Que eu falei isso? Agora já não lembro mais. Da maturidade que ela trouxe para o seu canto. E aí, isso para mim, exatamente. Eu sinto que de tanto ouvir, tem um lugar que o meu corpo recebeu aquilo. Bom. Meu corpo recebeu. E o meu canto hoje ressoa parte do que eu recebi ali. Sim. E eu quero honrar isso, sabe? Sabendo que isso, que eu recebi isso, estar e continuar cantando é uma forma de honrar. É honrar meu pai e minha mãe e honrar também a Elza, sabe? Uhum. Como artista que ela é e como artista que ela provoca, sabe? Como artista que ela... Com a potência do que ela pode dar para o mundo e trazer para o mundo. Verdade. Rubi, tem uma conexão assim, se é possível fazer, com aqueles estudos que você fez quando você estava no seminário? Essa relação espiritual com ela aí, tem alguma conexão?
Você vê aí? Não, eu não vejo. É engraçado, a minha vida com a espiritualidade tomou rumos diferente. Muito diferentes. Muito diferentes. Tanto que quando eu saí do seminário, eu fiz uma coisa engraçada. Eu sou muito assim, né? Essa coisa, eu acho que do teatro já está aí há muito tempo. Eu, quando fui sair do seminário, eu saí um dia, já estava decidido de ir embora mesmo, eu passei numa barbearia e raspei o meu cabelo. Um ritual de passagem. Ritual eu raspei o meu cabelo e eu tinha uma barba espessa assim também, e eu deixei só um cavanhaque assim, tanto que o meu mentor espiritual não quis falar comigo, não se despediu de mim, porque ele achou que eu tinha virado Hare Krishna. Ele achou que eu tinha virado Hare Krishna, e não era nada disso, né? Mas é engraçado, e eu, quando voltei para Brasília, eu me afeiçoei muito à espiritualidade hindu, sabe assim? Mas aí embora... eu acho que as conexões com as pessoas podem se dar de várias formas, né? Espiritual, como aconteceu com você. Eu quis fazer a conexão porque eu imaginei que tivesse, mas você disse que não tem. Foi um outro momento, você foi transformando, né? A sua cabeça foi mudando. Foi mudando. Eu acho que, assim, a minha relação espiritual com ela passa por outro lugar, não tem a ver com a base. Óbvio, se eu busquei ali, de alguma forma, eu bebi ali nessa fonte. Coisas que, por exemplo, eu bebi na fonte... que eu tive a oportunidade de ler e conhecer, ler, por exemplo, porque eu era da Ordem Carmelita, da Ordem do Carmo. Então, eu pude ler Santa Teresinha, do Menino Jesus, Santa Teresa d'Ávila, né? São João da Cruz. Eles são santos carmelitas. E a poesia desses santos é um deslumbre. A poesia de São João da Cruz é uma coisa absurda. Tanto que um poema de São João da Cruz foi musicado pelo Raul Seixas. Eu conheço bem a fonte que desce daquele monte, ainda que seja de noite. Isso é São João da Cruz. Legal. E eu amava São João da Cruz. Assim. Então, eu bebi ali. Então, não posso negar que a minha espiritualidade tenha bebido dali também. Eu não posso negar. Pois é. Mas aí a relação com ela foi uma outra conexão. Que não é tem num a outro ver. Lugar, que não tem a ver. Mas a sua busca pela espiritualidade vem desde sempre, então, né? Nas poesias, na sua sensibilidade de captar essas poesias e transformar em música também, né, Ubi? Fazendo uma ligação com todas as coisas, que elas estão interligadas, né? De alguma forma, né? Não é isso? De alguma forma, eu sinto que acaba virando assim. Quando eu consigo expandir nesse sentido, eu percebo que me faz muito bem, mas eu percebo que ressoa esse bem também no outro. Causa algo, né? Provoca ou estimula o outro de alguma forma. Isso me deixa feliz, porque para não ficar só em mim, né? De alguma maneira. E isso, de alguma maneira, a parte do que cabe em mim, eu acho que enquanto ser humano no mundo, legal. E é o meu exercício de espiritualidade, vamos dizer assim, é o meu sacerdócio, o meu ofício. Não passa desapercebido uma experiência assim, no palco com uma figura como ela, né? Eu acho que isso você vai levar para sempre e está levando agora nesse novo trabalho, né? Agora, antes da gente ouvir as duas últimas, o Mocambo No e depois o Respira, que tem a frase, inclusive, que dá nome ao disco, eu queria que você desse um recadinho, a gente está mudando aqui de clima, aqui, falar um pouquinho de como é que você está vendo o momento atual aí na política, na cultura. Eu sei que você acompanha tudo isso. Se você está otimista, está pessimista, está realista, está preocupado, como é que você vê isso aí no momento atual da cultura brasileira? Você que luta, você falou lá da Lei Rouanet lá no começo, né, de projetos e tudo mais, né? Como é que você vê hoje essa cena? Como é que você está se sentindo? Eu acho que a gente está num momento muito importante, no sentido de que isso está trazendo para a gente uma força coletiva,
A dificuldade está juntando a gente para um tipo de ação que não dá mais para a gente fazer só como indivíduo, né? Só no próprio ninho ali, né? É, eu estou reaprendendo isso. Na realidade, todo o momento, tanto cultural e político que a gente viveu pré-pandemia e dentro da pandemia e agora esse pós-pandemia, para mim tem sido um momento de reencontro comigo. E culturalmente eu sinto que para muitos artistas se tornou isso. E assim, está nos dando a possibilidade, inclusive, de abrir, né? De abrir esse espectro de possibilidades que a arte tem. Tanto que a tecnologia também está nos empurrando para isso. Verdade. É, nesse sentido. Eu estou tendo que me reeducar, eu estou me ressocializando, né? Até mesmo culturalmente, eu tenho que dizer isso, eu estou me ressocializando culturalmente. Agora, conseguindo sair para ver as coisas, para assistir, para me alimentar, para me abastecer, inclusive, para seguir produzindo, né? Tive momentos extremamente difíceis de descrença total no contexto em que a gente está. Teve momentos que eu bebi muito dessa fonte, desse veneno, desse fel diário. E aí, até um instante que, de repente, eu pude, sabe, sair desse universo e mergulhar num universo de entendimento sobre mim e sobre também processos que a gente viveu, né? Foi o que desembocou no disco, inclusive. É verdade. O disco surgiu no meio desse caos, né? Da loucura em que a gente viveu. E eu sinto que nós, agora, enquanto artistas no Brasil, precisamos muito disso, assim, de usar mesmo as ferramentas de maneira mais sábia, né? Porque é muito fácil a tecnologia também, pela facilidade e rapidez, de banalizar tudo, né? Claro. Então, a gente está precisando muito refletir sobre o bom uso disso. Não quero ser aqui o chato, o velhinho chato reclamando. Não, mas a gente não discute muito aqui a questão do dilema das redes sociais também, como lidar com isso. Tem tudo a ver com o que você está falando. Eu, por exemplo, eu sou um cara que tem que ser reeducado nisso, assim. E eu tive um momento de rede social que eu até tentei e fui, fiz um movimento bom. Com a pandemia, o meu movimento foi o contrário. Eu saí, eu desloquei para fora disso. Ao mesmo tempo, eu agradeço, porque eu vivi uma experiência doida que eu machuquei meu ombro direito durante a pandemia. Então, não conseguia tocar o meu outro violão grande. O disco veio, ele é todo tocado nesse violãozinho aqui. No requinto. Ele é todo tocado no requinto. E por quê? Porque eu não conseguia tocar o outro violão, porque o meu ombro doía muito. Eu não conseguia abraçar o violão para tocar. E aí eu peguei o requinto e mergulhei. Eu estou vivendo uma experiência com esse violão como eu nunca vivi com instrumento nenhum na minha vida por causa da pandemia. Agora, uma coisa importante no meio de todo o processo que eu vivi é o Estevan Sinkovits foi uma condição. Quando o Flávio me propôs fazer um disco com as minhas músicas, ele me ouviu, gostou do que eu estava fazendo. Ele me propôs como me deu muita segurança, assim, para eu fazer. Eu estava inseguro por não estar conseguindo acreditar totalmente no que eu estava fazendo, assim. De me sentir inseguro, porque eu nunca me coloquei, me expus como compositor, né? Mesmo, assim. Fazer um disco inteiro era muita coisa para mim. Mas o Flávio me propôs de maneira tão amorosa e de um jeito tão delicado que eu aceitei e falei, olha, eu quero o Estevan para produzir. Ele, uma hora, encontrou o Estevan, já fez a ponte, propôs. Eu deixei tudo na mão do Estevan. O processo do disco, de produção do disco, foi muito, muito, muito bonito para mim, porque foi um momento em que eu me entreguei na mão de alguém e não pus a mão. O Estevan fez o disco exatamente, ele ouviu e ele produziu. Eu não mexi. Eu sou daquele tipo que acompanha cada risco, né? Cada notinha, cada... Eu quero acompanhar tudo. Esse disco foi o contrário. Foi um exercício de confiar, de voltar a confiar, de entrega. Eu deixei, o Estevan construiu esse disco dessa maneira, com os arranjos. Ele criou os arranjos, ele criou a estrutura das músicas. Tem música que ele usou a gravação original do celular e ele não mudou um nada.
Tem música que ele editou a gravação original de celular. Então, é um disco também que, de uma certa maneira, ele tem uma artesania e que eu me permiti confiar para ter autoconfiança, sabe? É o momento que você estava precisando aí para esse primeiro trabalho, esse trabalho retomando o que você estava fazendo lá atrás, né? Muito legal. E aí essa alegria de ter a exclusividade do Itaú Cultural também para lançar esse trabalho com naquele espaço maravilhoso que eu amo, aquela sala e aquela equipe maravilhosa que eles têm. Então, assim, para mim, ter essa exclusividade do Itaú para lançar o disco com, em 2 dias de shows seguidos, num espaço com uma estrutura, com uma possibilidade de reverberação desse trabalho, para mim é um presente, assim, sabe? 7 sóis e Itaú Cultural veio brindar esse trabalho assim, para mim, sabe? Me deu o maior presente que eu podia ganhar nesse momento de vida. Estou celebrando 30 anos em São Paulo e 60 anos de vida. Opa, aqui já é bom. Então, uma quer delícia. Coisa melhor? Quer coisa melhor do que isso? Ter um disco novo para celebrar. Muito legal. Então é isso aí. Vamos ouvir então no finalzinho. Você não falou se você está otimista aí na cena política ou pessimista? Você não falou como é que você está? Olha, está preocupado? Porque cada um está. Eu estou preocupado. Eu estou preocupado. Estou preocupado porque a gente entrou no modo de que tudo pode acontecer. Verdade. Porque a partir do momento que tantos crimes que aconteceram não foram punidos, não foram rechaçados, daqui para frente tudo pode acontecer. Dentro desse governo ainda muita coisa pode acontecer. Então, eu estou meio assustado, mas ao mesmo tempo eu estou confiante de que a gente pode dar uma virada muito grande, mas carece de muita consciência coletiva, né? A gente precisa disso. Perfeitamente. Então, fala um pouquinho do Mocambo no finalzinho e o Respira, para a gente terminar aqui o papo. Ai, Mocambo no é uma canção a partir de um poema do meu querido irmão, poeta Paulo Cauim, lá de Brasília, de Taguatinga, da minha quebrada em Brasília, que é Taguatinga. Esse Mocambo no é um poema que sempre me comoveu quando eu lia o poema. E quando um dia, de repente, eu peguei o poema e fiquei com ele, ele começou a vir, pintar coisas de melodia. E eu assumi que estava vindo e fiquei brincando com o violão horas. E aí a música se concluiu, assim, né? Mas é um poema que significa muito para mim, porque ele tem uma brincadeira, uma quase ironia, né? E eu sou esse preto, eu sou assim, neném. Tem aí uma brincadeira na canção e, ao mesmo tempo, também uma afirmação. E esse abraço que eu canto repetidas vezes, esse abraço pode ser milhões de coisas, né? Esse abraço nesse século em que a gente vive é justiça social, é igualdade racial, né? É igualdade de gênero, né? É espaço para a mulher dentro da política ou aonde ela quiser. Esse abraço que eu desejo nesse século é tudo isso dentro desse abraço, sabe? Para caber tudo isso dentro desse abraço. Eu acho que esse poema é meio brincalhão, mas, ao mesmo tempo, ele quer carregar isso tudo junto, sabe? Todas essas coisas que eu acabei de dizer aqui. E a canção... Respira. Que fecha tudo. Que fala da frase, né? Que tem a frase que você usa aqui, nem toda pausa é espera. Tem a frase no meio do texto, do Respira. Respira é um poema que, quando a Foquinha me apresentou a poesia do Bob Bach, eu fiquei embasbacado com a poesia e li aquilo todos os dias. É um livro que ela me emprestou, chama Suspensivos, é um livro pequenininho assim. E são poemas todos curtos. Eu enlouqueci, eu musiquei vários. E esse foi o primeiro que baixou em mim, assim. Eu li, amei o poema e mergulhei no poema sem querer. Quando eu vi, eu já estava cantando o poema. De tanto que eu tinha me identificado com a poesia e o jeito da poesia, que só de falar
A melodia veio vindo e eu peguei o violão e fui brincando. Ela chegou para mim. E é uma canção que é uma referência para mim, porque eu acho que ela é a canção que me deu, que me ajudou no processo de autoconfiança para fazer o disco. Então, ela fecha assim para mim, no sentido do todo, ela faz um sentido muito grande. A pausa do Rubi, compositor da década de 80, para o Rubi agora, de 2022, talvez tenha sido a pausa necessária para que eu pudesse curtir, brincar com as melodias sem me assustar com elas, sabe? De fazer e não me assustar com a minha própria composição, né? Então, acho que o Respira me trouxe isso, assim. Eu respirei esse tempo para agora conseguir trazer para o mundo um pouquinho da minha criação, né? Enquanto e fez muito compositor. Bem, tá muito legal. Discão mesmo, bem legal. Nem toda a pausa é espera. Né, o quarto álbum solo do Rubi, né, e o que ele está retomando, de fato, o trabalho autoral, coisa que ele fazia, quem acompanha a história toda aqui, lá no começo, agora está retomando, né, retomando esse caminho do compositor Rubi também, que é muito legal. Quero agradecer a você mais uma vez, Rubi, prazer, foi emocionante, né? Sabia que a gente ia falar alguns temas assim, não tinha como, mas valeu muito, como sempre, eu desejo a você muita saúde para você seguir aí nessa Amém. Toada aí, né? Seguir firme e forte no teu canto e na tua composição, tá bom? Um grande abraço para você e saúde, e até a próxima. Eu que agradeço você, saúde para você também, para sua equipe, um beijo grande. E sorte para nós, que o Brasil precisa da nossa arte, da nossa resistência. É isso aí, valeu. Tchau. Tchau. Eu sou este preto, eu sou assim, neném. Este preto com um quilombo no crânio e um haikai pra você. Eu sou este preto, eu sou assim, neném. Este preto com um quilombo no crânio e um haikai pra você. E tudo que eu quero, e tudo que eu quero neste século é um abraço. E tudo que eu quero, e tudo que eu quero neste século é um abraço. Eu sou este preto, eu sou assim, neném. Este preto com um quilombo no crânio e um haikai pra você. E tudo que eu quero, e tudo que eu quero neste século é um abraço. E tudo que eu quero, e tudo que eu quero neste século é um abraço. E tudo que eu quero, e tudo que eu quero neste século é um abraço. E tudo que eu quero, e tudo que eu quero neste século é um abraço. Eu sou este preto, eu sou assim, neném. Este preto com um quilombo no crânio e um haikai pra você. Respira e represa a pressa. Pensa, nem toda pausa é espera. Respira e represa a pressa. Pensa, nem toda pausa é espera.
respira e represa a pressa. Pensa, nem toda pausa é espera. Thank you.